Hoje vamos trabalhar a crise do socialismo. Vamos lá? A Guerra Fria. A Guerra Fria teve seu início no final da Segunda Guerra Mundial e designa um período de disputas estratégicas e conflitos indiretos entre os Estados Unidos e a União Soviética. De um lado, os Estados Unidos defendendo o sistema capitalista, do outro, a União Soviética, que após a Revolução Russa de 1917, transformou-se no símbolo do sistema socialista. Apesar de toda a rivalidade, o período foi marcado por uma intensa corrida armamentista, inclusive na confecção de ogivas nucleares e do alinhamento de países através de tratados, a OTAN e o Pacto de Varsóvia. A OTAN foi criada em 1949 pelos Estados Unidos, tendo como aliados a Bélgica, Canadá, Holanda, Inglaterra, Alemanha Ocidental, Áustria, Espanha, França, Grécia, Dinamarca e Suécia. Em contrapartida, foi criado o Pacto de Varsóvia em 1955 pela União Soviética, tendo como aliados Polônia, Cuba, China, Romênia, Iugoslávia, Albânia, Coreia do Norte, Alemanha Oriental e Tchecoslováquia. Durante quase 50 anos, o mundo viveu sob a expectativa das decisões destas duas grandes potências e seus aliados. Através da corrida armamentista, o mundo poderia ser destruído mais de uma vez, como se fosse possível, né? Assim, o mundo começa a perceber o imenso perigo em que vive e da necessidade do desarmamento. Neste cenário de incertezas e medo, inicia-se o fim da Guerra Fria e a queda do sistema socialista da União Soviética. A União Soviética. Durante a Guerra Fria, a União Soviética desfrutou de um grande poderio militar, assim como os Estados Unidos da América. Ambos dispunham de capacidade militar para destruição mútua. Assim, a disputa muitas vezes se fez no campo ideológico, como a perseguição aos comunistas e a demonstração de se envolver em grandes projetos, como a corrida espacial. Os russos foram os primeiros a enviar um ser vivo ao espaço, a cadela Laika. Mas, a partir de 1970, a Rússia começa a apresentar sinais de crise, o que culminará com a crise do socialismo. O fim da era Stalin. Após 29 anos de poder, Stalin morreu. Inicia-se o governo de Nikita Khrushchev. Diferente da era Stalin, Khrushchev coordenou uma política de abertura política, denunciando os crimes da era Stalin. Defendia uma coexistência pacífica entre socialistas e capitalistas, mas suas ações não foram suficientes para romper com o autoritarismo da era Stalin. Mikhail Gorbachev tornou-se um dos principais líderes dirigentes da União Soviética. Seu governo tentou administrar a construção de uma política mais livre e de uma economia mais moderna para o país. Foi o responsável por uma política conhecida como a Glasnost, que significa transparência, consistindo numa abertura democrática ligada à perestroika. A palavra perestroika significa reconstrução, definindo uma maior liberalização da economia, até mesmo incentivando uma economia de mercado, assim como liberdade cultural. O fim. As reformas não agradaram a todos os membros do Partido Comunista. A ala conservadora reagiu, opondo-se ao avanço democrático. Em 1991, houve a tentativa de depor Gorbachev, mas graças à resistência dos reformistas, liderados por Boris Yeltsin, não aconteceu. As reformas aceleraram e, em 1991, aconteceu o desmembramento da União Soviética e a criação dos Estados Independentes, congregando a maioria das ex-repúblicas soviéticas como Rússia, Belarus, Ucrânia e Armênia. Gorbachev renuncia ao cargo e chega ao fim à União Soviética. A abertura democrática. Em 1980, surgiu na Polônia um vigoroso movimento contra o governo, liderado pelo Sindicato Solidariedade, dirigido por Lech Walesa. Em 1989, a Polônia abandonou o comunismo e adotou uma política de mercado.
a queda do Muro de Berlim. A Alemanha Oriental se reunificou com a Alemanha Ocidental após a queda do Muro de Berlim em 1989. Hungria, Romênia, Albânia, Tchecoslováquia, que desmembrada formou em janeiro de 1993 a República Tcheca e a Eslováquia. Iugoslávia, que deu origem a 6 países, Sérvia, Croácia, Macedônia, Eslovênia, Montenegro e Bósnia-Herzegovina. Vamos aos exercícios? Exercício 1. Sesgran Hill. A União Soviética transformou-se, após 1945, numa das potências mundiais, tanto no campo econômico como técnico. Um dos melhores exemplos dessa transformação é o... Alternativa A. Desenvolvimento da política espacial, representada pela primeira viagem em torno da Terra por Gagarin. Alternativa B. Desenvolvimento da indústria cinematográfica e das teorias em torno da fusão nuclear. Alternativa C. Desenvolvimento da indústria automobilística e o incremento do sistema industrial privado. Alternativa D. Crescimento do mercado interno, com o desenvolvimento de novas técnicas de cultivo agrícola e aumento de salários. Alternativa E. Crescimento da produção agrícola em função do fim da intervenção do Estado no setor e de técnicas administrativas americanas. Se você colocou a alternativa A, você acertou. Durante nossas aulas, falamos da cadela Laika como sendo o primeiro ser vivo a ser mandado para o espaço, mas Gagarin foi o primeiro homem a orbitar a Terra. O primeiro homem a pisar na Lua foi Neil Alden Armstrong, que comandava a Apollo 11. Exercício 2. A perestroika é entendida como um processo de transformação global do sistema socialista da antiga União Soviética. Consideramos esse processo de transformação, é correto afirmar que... Alternativa A. Opção pela interdependência entre o aparelho do Estado e o aparelho partidário foi importante para o fim do autoritarismo vigente na esfera das instituições sociais e políticas. Alternativa B. O incremento da indústria de armamentos, em razão da posição hegemônica da União Soviética na Guerra Fria, gerou recursos importantes para a implementação de novas estratégias econômicas. Alternativa C. A Glasnost, como abertura democrática, abriu caminho para a reforma do Estado e para discussões ideológicas e assegurou transformações básicas na economia soviética. Alternativa D. O crescimento da economia soviética nos anos 80 deste século, a taxas bastante elevadas, impulsionou o processo de transformação do sistema socialista na União Soviética. Alternativa E. Graças à liberação total da economia, a economia russa conseguiu sair da crise e assim afastando a crise política do Partido Comunista. Se você colocou a alternativa C, você acertou. A alternativa A não está correta, pois o Partido Comunista era de fato o Estado Soviético. A opção B não está correta, pois a União Soviética não possuía uma posição hegemônica na Guerra Fria. Vale lembrar que é uma guerra entre as duas grandes potências da época, Estados Unidos e União Soviética. Nos anos 80, a economia soviética estava em crise, motivo do governo Gorbachev implantar políticas mais liberalizantes como meio de sair da crise. A liberalização da economia russa foi aos poucos, mas a queda do Partido Comunista ocorreu em 1991. Até mais!